E a gente fala agora de empreendedorismo. Tem gente que enxerga uma dificuldade e reclama. Mas tem gente que faz de um limão uma limonada. Você vai conhecer agora duas histórias de pessoas que enxergaram oportunidade em problema da vida. Ponto a ponto na costura de um sonho. Ajudar mulheres que sofrem com cólicas agudas. Rose é vendedora há mais de 20 anos. Sempre trabalhou com produtos terapêuticos. Em 2018, surgiu a ideia de desenvolver uma linha de lingeries própria que pudesse aliviar este e outros desconfortos das mulheres. E de uma necessidade da minha filha. Claro que a gente já trabalhava com o produto terapêutico. E eu sempre falo, nós mulheres temos cólica. Mas quando uma mãe vê um filho sofrer, uma filha, né, sofrer com cólica, a gente sofre duas vezes, porque a gente sofre de ver ela sofrendo, né? Então, assim, o que levou eu a buscar foi a necessidade da minha filha. As cólicas da filha sumiram e a empresa nasceu. Produzir calcinhas e sutiãs com ímãs e objetos infra... Então, o magneto são essas pastilhas mais são as pastilhas pretas, ela ativa a circulação de sangue e ele é um anti-inflamatório natural. O infravermelho, ele aquece a temperatura, ele é da temperatura. Então, o nosso corpo, ele trabalha uma temperatura. O infravermelho trabalha essa temperatura. Então, ele é um analgésico natural. Então, de uma forma, na calcinha ou no sutiã, você tem algo que trabalha o que causa aquela dor e na dor. Porque muitas vezes a gente toma um medicamento. Esse medicamento, ele vai atuar onde? Na dor. Mas e o que causa aquela dor? Né? Então, a gente tem que trabalhar sempre os dois juntos, no que causa e na dor. E é isso que esse produto faz. Uma iniciativa que começou de uma necessidade, mas os retalhos dessa ideia foram ganhando forma e se transformaram em oportunidade. O próximo passo é comprovar cientificamente que, além de belas lingeries, esse produto aqui leva qualidade de vida para as mulheres. Regina foi uma das clientes que provaram e aprovaram o produto. Hoje, a enfermeira faz parte do time na busca pela certificação. Nesse período que a Rose fez o estudo no Bioparque, é passado por um comitê de ética. E quando agora nós vamos fazer esse processo com as mulheres, o comitê de ética exigiu vários documentos, né, que nós assinássemos, que nós validássemos e convidasse as mulheres da sociedade ou mulheres que têm esse desconforto para fazer essa prova científica. Então, num período de 6 meses, essas mulheres vão usar somente as calcinhas terapêuticas para elas poderem perceber o benefício que traz. Solucionar um problema do dia a dia. Foi esta mesma iniciativa que levou esta empresa de Medianeira a criar tampas para latas de tinta. A ideia foi do sócio do Rafael. O Renir, que é o inventor da tampa para tinta, né? Ele tem esse produto já há muitos anos, iniciou o processo de patente, a patente foi concedida e nesse meio tempo a gente acabou se encontrando, nos conhecemos, né? E acabamos virando sócios desse produto. E daí, a partir do momento que a gente virou sócio, a gente acabou desenvolvendo ele para todas as latas, né, disponíveis aí no mercado, que é a lata de 18 litros, o galãozinho de 3,6 e esse ano agora nós lançamos a de 900 ml. Em 2019, depois que conseguiram a patente, eles começaram a vender os produtos. Hoje, as tampas fabricadas em Medianeira são comercializadas em 23 estados. A gente precisa olhar com outras perspectivas, porque a gente trabalha no dia a dia, nos nossos negócios e tal, e muitas vezes a gente trabalha no automático, né? Então, muitas vezes você tem que olhar, insistir, se você tem aquela ideia, se você tem esse espírito empreendedor, né? E batalhar e dar sangue, né? Como tudo na vida, nada que você não consiga se entregar aí por o teu 110%, você não vai atingir objetivo nenhum. Então, se você quiser alguma coisa realmente, você tem que demandar de muito esforço. Persistência que Rose tem de sobra, para que um dia mais mulheres possam receber os mesmos benefícios que ela conseguiu levar para a própria filha. Quando você busca um produto novo, o empreendedorismo a gente tem que ter na veia, né? Porque você tem um produto que você não tem em si um concorrente, mas você tem que ganhar o teu cliente. Quando você tem um produto que tem bastante concorrente, você se destaca ou pelo atendimento, ou por alguma
por alguma coisa. Quando você tem um produto novo, você tem que conquistar. Então, isso te dá mais energia. Porque se empreender fosse fácil, estaria bastante gente empreendendo.